pai do Henrique, que tem 5 anos hoje. Eu acho importante esse tipo de classificação também pela internet, tanto quanto os jogos físicos que você compra o CD ou o aparelho, quanto por downloads. É, hoje em dia qualquer um pode pegar cartão de crédito e ir lá e comprar um jogo na internet, fazer o download e jogar tranquilamente. Jogo de videogame desde 4 anos. Eu fico o dia inteiro na escola. Só no outro dia, só no final de semana. E você sabe o jogo que você não pode jogar? Sim. O jogo com guitarra pode jogar criança e adulto, né? É. Não tem problema. Mas por que não tem problema? Porque é só de música. Tem algum outro jogo que você possa jogar junto com seu pai, que seu pai joga também? O Mario. Porque é só de entrar no carro e dirigir. Já fiz compras pela internet, já de jogos, de aplicativos, diversas modalidades de coisas relacionadas à tecnologia. Só que eu passei a observar mais a classificação indicativa depois que eu fui pai, que eu tive um filho, que começou a se interessar muito mais por tecnologia do que crianças da minha própria época, ou como eu mesmo. Eu tomo um certo cuidado, dependendo do tipo de jogo, de aplicativo que eu estou usando no momento, para não tentar não interferir muito na educação dele. Jogos que tenham um certo grau de violência, que tenham um certo grau de coisas que não são muito típicas para a idade dele, eu procuro evitar, tanto de comprar em aparelhos que ele usa, instalar em aparelhos que ele usa, como jogar perto dele, usar perto dele. Como é que ganha o jogo? Esse aí. Assim. É, só isso. É que tu vai tentar cortar não a bomba. Pedir?